どうぞ。どうも。Galerinha, nesta cena, enquanto Lloyd fazia seu trabalho e trocava informações com uma espiã, Yor acabou presenciando uma cena que deixou ela muito pensativa. Douzo. Lloyd-san? Ano kata wa tare datta no de shou? Lloyd-san no koibito? Hyotoshite! Watashi dewa naku, betsu no kata ni hahaoya yaku wo tanomu koto ni shita to ka?